Olá pessoal, você que tem vontade de aprender a tocar violão, deixa eu te falar uma coisa. Dedilhar, fazer batidas, fazer os campos harmônicos, é isso que ensina você, é isso que faz você tocar. Realize o seu sonho com o curso simplificado que eu fiz, começando do zero até você tocar na noite, se você quiser. Tá bom? Lá você vai aprender a mudar o acorde na hora certa, afinar a tua voz, a mudar o tom da música, os campos harmônicos, técnica para fazer as pestanas, tá? Você vai aprender a afinar seu violão, aprender o que é cifra. Tudo isso você vai aprender nesse primeiro curso. O segundo curso, 50 batidas e mais shape de escala pentatônica, para você fazer futuramente seus solos, tá bom? Então veja bem. Como é que você compra isso? Na descrição do vídeo você compra no cartão de crédito ou no boleto bancário. No WhatsApp você compra transferência ou depósito. E lá no Zap eu te dou todas as informações que você necessita sobre o material, como comprar e como receber no mesmo dia. O terceiro curso, muito importante, por quê? Porque nele traz exercício de batida para você pegar as batidas com facilidade, o exercício certinho para ela. O exercício de dedilhado traz o exercício dos campos harmônicos para exercitar o teu ouvido, tá? Mostrando como você mudar o acorde na hora certinha, educando o seu ouvido para tocar sem cifra na hora que você quiser, tá bom? E outra, se você quiser comprar, montar teu repertório, você vai comprar pelo WhatsApp também. Você vai comprar pastas de 30 músicas cifradas com vídeo de batida e pastas de 50 músicas, de 60 músicas cifradas com vídeo de batidas também. É só entrar no Zap e pegar informações. Agora, para comprar no boleto ou no cartão de crédito, é na descrição do vídeo. Você aprende independente de idade. Não existe essa de idade. Você aprende, tá bom? É tudo simplificado, todo em vídeo. O curso é todo em vídeo, todos os três cursos, ok? Então fica à vontade, pega o Zap, manda um ok, eu lhe mando todas as informações e você vai ver como é fácil comprar e como é fácil aprender. Tocar a primeira música na primeira semana. É isso aí. Valeu! Olá, meus amigos e amigas, vou deixar para vocês hoje aqui umas músicas do Roberto Carlos em tom menor. Tá bom? Música selecionada para vocês em tom menor. Vou fazer isso aqui. Na mesma batida, no mesmo campo harmônico e na mesma batida para vocês. Quantas músicas? De 5 a 6 ou 7 ou 10 músicas que eu for lembrando aqui, eu vou colocar para vocês. Então veja bem, você só tem que treinar essa batida e simplesmente esses acordes que eu vou passar para você poder tocar esse monte de música. E são músicas lindas, né? Música Amigo, meu querido, meu velho, né? A música, por exemplo, Namoradinha de um Amigo Meu, e por aí vai. Só música nesse estilo, de grande sucesso. Eu vou até conferir aqui quantas músicas que vai ser. Enquanto isso, você se inscreve no canal, ativa o sininho, tá aqui, ó. Amigo, tem aqui, ó. Meu querido, meu velho, meu amigo. Vou mostrar um pouco para vocês como funciona. Namoradinha de um Amigo Meu. Então, eu vou fazer isso tudo aqui no mesmo tom, a volta, né? Uma música linda do Roberto, grande sucesso, Divã. Então, são aqui, olha, três, quatro, cinco músicas. Cinco músicas em tom menor, cinco músicas no mesmo campo harmônico, na mesma batida. Isso vai ser muito bacana, porque é uma batida bem simplificada que eu montei para vocês, né? Bem simplificada, que vai ficar lindo, vai ficar show. Se inscreve, deixa teu like, compartilhe o vídeo, seja membro do canal. Você sendo membro, você vai ganhar um curso de música e você vai receber 8 lives em 2 meses. Eu vou fazer para você todo fim de semana uma live para ensinar você, para você absorver todo o conteúdo do curso que você vai ganhar. Quando eu tiver 100 membros, eu vou fazer isso, tá bom? Então, quer ser membro? Você vai pagar muito barato por essas aulas. Você vai realizar o seu sonho simplesmente sendo membro. Tá? E as pessoas que já estão sendo membro há mais tempo ainda vai ter outros privilégios especial. Por quê? Porque eu estou com 60 e tantos membros e eu sei exatamente que tem pessoas desde o começo aí, há muito tempo sendo membro,
E essas pessoas eu vou fazer um jeito de também remunerar eles melhor ainda, porque eles estão desde o início, né? Então agora, vocês que chegam agora, a gente vai fazer isso, tá? Quer comprar meu material no cartão de crédito? Entra na descrição. Cartão ou boleto, você compra os dois cursos juntos, tá? E se quiser comprar comigo, é pelo WhatsApp, transferência ou depósito. Aí tem o primeiro curso, o segundo e o terceiro. Eu vou lançar mais dois cursos de música, tá? Para vocês. E tem as partes de música cifrada com vídeo de batida. E isso impulsiona demais a tua aprendizagem. Essas partes cifradas, elas são escritas e cifradas. E tem os videozinhos de batida ensinando você a tocar as canções que estão nas pastas. Tá bom? Então é isso aí. Veja bem. Aquela música lá... Eu vou até organizar bem aqui para mim pegar um pouquinho de cada uma. Que eu não vou cantar elas todas, né? Que elas são música bem grande mesmo. Se for cantar todo, o vídeo fica grande demais, não é? Então o que acontece? Eu faço aqui um pouco de cada uma para vocês perceberem, porque o que eu estou ensinando aqui é a batida e os mesmos acordes para você tocar cinco músicas do Roberto. Olha, por exemplo, a música Namoradinha de um Amigo Meu, quando você escuta o Roberto, ela tem mais ou menos uma pegada assim, ó. Não é? Estou amando loucamente a namoradinha de um amigo meu. Não é assim a pegada? Eu sei que estou errado, mas nem mesmo sei como isso aconteceu. Um dia sem querer, olhei no seu olhar e disfarcei até pra mim. Tem essa pegada. Eu simplifiquei. Vou deixar bem mais simples. A do amigo tem essa aqui, ó. Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Amigo de tantos caminhos, de tantas jornadas. Cabeça de homem, mas o coração de aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Me lembro de todas as horas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou ser um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de cartas abertas, portas abertas. Amigo, você é o mais certo nas horas incertas, né? Tem essa pegada na canção. E essa outra também tem a mesma pegada, olha só. Esses seus cabelos brancos, bonito essa sua voz. Você sabe qual é essa? Meu querido, meu velho, meu companheiro. Cabelos brancos, bonito essa tua voz profunda, me dizendo coisa e aí vai, me ensinando tanto, esses seus passos lentos. Amigo, meu querido, meu velho, meu amigo. Bom, tem essa pegada, eu simplifiquei. Tem essa aqui, ó. Estou guardando o que há de bom em mim para te dar quando você chegar. Toda ternura e todo o meu amor. Essa pegada, né? Eu simplifiquei. Essa daqui, ó. Eu lembro a casa com varanda, minha mãe lá dentro dela, muitas flores na janela. Dizia, não sou
variado na batida. É a mesma, só diminui a velocidade. Olha só. Eu fiz aqui no Ré menor, mas pode ser também aqui, ó. Pode ser no Lá menor também, como no Ré, tá? Se você fizer no Ré menor, vai pegar aqui, ó. Relembro a casa com varanda, Sol menor. Minha mãe, muitas flores na janela, dó. Minha mãe lá dentro dela. Me dizia no sorriso lá maior, mas na lágrima uma vez fizer no Lá menor. Relembro a casa com varanda, foi pro Ré menor. Muitas flores na janela, sol. Minha mãe lá dentro dela, dó. Me dizia num sorriso, mas na lágrima um aviso, tá? Aí vem aqui. Então, é simples demais. Agora sim, qual batida eu fiz para simplificar para vocês? Vê se dá certo. Você, meu amigo de fé, meu irmão camarada, amigo de tantos caminhos, de tantas jornadas, coração de menino. Tá vendo a batida? Aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Bom, agora vamos pegar a batida. E o que fazer para pegar essa batida? Simplesmente repetir, treinar e querer. Porque se você não quiser, não tem como pegar. Mas se você quiser e treinar, você vai pegar nesse vídeo, tá? Ó, eu tô tocando em menor. Todas essas músicas são em tom menor. Estou no campo harmônico de Lá menor. Só a música de Ivan que eu mudei pro campo harmônico do Ré menor, mas pode ser aqui também, não tem nenhum problema, tá? Os mesmos acordes que você usar num, vai usar em todas. Os mesmos acordes, o mesmo campo harmônico, a mesma batida. Só vai mudar a letra da canção. Então você pode pegar na rodinha de amigo essas canções e tocar de uma pegada só, uma coisa linda, muito bonita, só música bonita. Olha só. Teu indicador vai descer, vai subir e vai descer um polegar. Olha, faz só isso aqui, ó, no Lá menor. Indicador desceu, subiu e desceu o polegar. Tá vendo, ó? Indicador desceu, subiu e desceu o polegar. Tu vai fazer isso repetidas vezes. Vai lento, pode fazer lento, muito lento. Faça da forma que você faz. Se você fizer lento demais, não tem nenhum problema. Você está fazendo lento demais porque está aprendendo. Eu também comecei lento demais, não foi assim, tá? Então não é para você fazer na minha velocidade, é para você ver o movimento que eu estou fazendo, para você ouvir a batida. É para você fazer o que eu estou dizendo. Desce o indicador, sobe e desce o polegar. Não importa se é assim, ó. Não importa. Se você fizer assim, logo você vai fazer. Por quê? Porque você começou lento, mas vai acelerar futuramente, tá bom? Então desce, sobe, desce o polegar. Desce, sobe, desce o polegar. Te garanto uma coisa, se você assistir esse vídeo todo, se você assistir esse vídeo 3 vezes, você pega todo esse conteúdo. Porém, se você assistir esse vídeo pulando fases, pulando conversa, pulando exercício, você não faz nunca, nem daqui 2 anos. Por quê? Porque não assistiu a aula. É igual um livro que você compra, você lê a primeira página e passa para 5, olha um pouco da 8, olha um pouco das 20. Você vai guardar esse livro e nunca mais você lê ele, tá? O certo é começar do começo e ir até o final. Então treina aí, ó. Indicador desce, sobe, desce o polegar. Na outra parte você vai subir o indicador, vai descer, vai subir e vai descer o polegar. Veja bem, subiu o indicador, desceu e subiu. E desceu o polegar, segunda parte, que é assim, ó.
vendo? Ó? Desce, sobe. Tá vendo? Ó? Você pode fazer. Sobe, desce, sobe. Isso. Ó. Tá vendo? Sobe, desce, sobe. Sobe, desce, sobe. Desce polegar. Sobe, ó. Sobe, desce, sobe. Desce polegar. Sobe, desce, sobe, desce polegar. Sobe, desce, sobe, desce polegar. Lentamente, igual a outra forma, não se preocupa. Quando você juntar as duas formas, você vai fazer o seguinte. Primeiro treina uma, depois a outra. Que aqui são duas partes. Primeira parte, desce, sobe, desce polegar. Segunda parte, sobe, desce polegar. Aí junta as duas, você vai fazer o seguinte, ó, bem lento, ó. Aí você conta uma vez, né? Agora você vai fazer a segunda parte. Duas. Aí você vai de novo. Uma, aí você vai fazer a segunda. Duas. E assim você vai repetir muitas vezes. 10 minutinhos, treinando essa batida. Mais tarde, 10 minutinhos. Amanhã, da mesma forma, você já vai fazer assim, ó. Sabia? Ou assim, ó. É a mesma batida. Então, essa aceleração, ela vem com o tempo, tá? Com aprendizagem, tá bom? Aí, quando você pegar essa batida, você vai tocar aqui. Vou fazer um pouquinho das canções aqui. Deixa eu ver se eu acerto, tá? Com a batida que eu ensinei, ó. Tá vendo? Você, meu amigo de fé, meu irmão camarada, amigo de tantos caminhos, de tantas jornadas, cabeça de homem, mais um coração de menino, aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você muitas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo nas horas incertas. Às vezes, em certos momentos difíceis da vida. Tá vendo que a batida deu certo? Agora. Batida mesmo. Cabelos brancos, bonito essa sua voz cansada, profunda, me dizendo coisas, um grito me ensinando tanto, do mundo esses seus passos lentos, que agora caminharam sempre, comigo já correram tanto, na vida meu querido, meu velho, meu amigo. Batida, tô só mudando de música pra vocês aí, ó, ver. Estou amando loucamente a namoradinha de um amigo meu. Tá vendo? Sei que estou errado, nem mesmo sei como isso aconteceu. Um dia sem querer, olhei no seu olhar. Estou guardando.
observou como não é difícil aprender? É só você querer, é só você exercitar, é só você treinar. Simplesmente isso. Eu estou fazendo isso aqui para vocês. Ninguém faz. Ninguém esmiúça, desmancha praticamente a música para poder ensinar para vocês. Faço isso por quê? Porque eu sei que colocando da forma mais simples que existe, você vai aprender e vai chegar a tocar num nível muito alto. Porque se começa uma grande caminhada com um único passo. Então não importa se esse passo é pequeno ou grande, você começou. Gostou do vídeo? Compartilha, se inscreve, não esquece de deixar o teu like. Meu muito obrigado, fiquem com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês. Valeu, gente!